ele era popular. No lugar onde morava, os bichos organizaram uma festa. Dom Ratão comia a bebida até encher a pança. Como que você está se sentindo lendo o livro? Eu me sentindo legal, inteligente. Indicadores das escolas municipais de Sobral, a qualidade, a característica, a estrutura como um todo, era da pior qualidade. Precisava mesmo de alguns elementos assim, relacionados à liderança que são, para mim, imprescindíveis. No caso, por estarmos num contexto de educação pública, a liderança política. Não havia uma demanda por parte das famílias, porque elas estavam como que acostumadas àquela realidade que estava posta. Eu considero o papel da liderança política para essa mudança de mentalidade. Você superar essa compreensão de que, por exemplo, pobre não aprende. Ou seja, desconstruir um pouco aquele estereótipo, aquele mito de que uma criança que é pobre, que mora na periferia, que eventualmente pertence a uma etnia, uma raça, ela não pode aprender por uma questão social, econômica ou cultural. Isso não é verdade. O que eu mais aprendi com os profissionais e com a estrutura do trabalho que é feito na educação pública de Sobral é que o que garante efetivamente que uma criança vai desenvolver as suas habilidades efetivas é a qualidade do ensino que é ofertado a ela. Você não pode deixar de ter metas, objetivos claros e foco. Primeiro, a criança se alfabetiza, para depois todos os outros conhecimentos serem colocados a ela, né? Então, primeiro a alfabetização, e essa alfabetização precisa ser na idade certa. Segurando algo com muito cuidado. A mãe se espantou, mas ela tem cara de lagarto. Eita, parabéns! Eu comecei a ler, eu só letrando sílaba por sílaba, palavra por palavra. Por exemplo, era brinquedo. Eu separava brinquedo. Aí eu conseguia ler de pouquinho em pouquinho, aí eu fui reformulando as palavras, da pequena pra grande. Era as palavras pequenas, seria mais fácil de ler. As grandes eu teria um pouco de dificuldade, mas eu conseguia. Tem um alfabeto? Pois então, eles separaram o alfa, beta. Aí o alfa é um livrinho e o beta é um lápis. Meus professores chegavam na sala. Hoje vamos aprender o alfabeto com o alfa e o beta. Aí eles vão lá brincar com o alfabeto. Era uma coisa bem interativa, bem legal. E isso sempre ficou na minha memória. Eu ainda lembro do cheiro da sala, brincando com o alfa e o beta. Era muito bom. Num primeiro momento, a gente deve ter retirado de folha, ou afastado da prefeitura, pessoas que não tinham ingressado por concurso público. Mas o que nós estávamos querendo não era afastar pessoas, a gente estava querendo fazer com que a educação tivesse profissionais que fossem hábeis, competentes, com respaldo para exercer a função. Desde o início, né, os professores foram subsidiados e são acompanhados pela secretaria com formações. A formação em serviço, ela vinha para complementar aquilo que estava ausente na formação inicial. Inicialmente quinzenal, depois passou a ser mensal. E o professor saía daquela formação com o material que ele ia precisar para as aulas no mês seguinte. E a gente sai lá com uma bagagem muito grande para trabalhar no decorrer do mês. Tudo que acontecia em sala
era também objeto de estudo e de compartilhamento na formação em serviço. E esse professor ele vai trazer a sua experiência em destaque na sua escola e apresentar para os demais professores. E os demais professores vão construindo ali as suas ideias, vão elaborando projetos, vão elaborando o próprio planejamento deles mensal, de acordo com aquelas experiências que são trocadas dentro da formação. Então isso foi muito rico para o professor, e principalmente para o coordenador também. Porque quando o professor chega na escola de uma formação, a gente senta no planejamento, ele passa para o coordenador tudo que ele viveu ali naquela formação e a gente vai construindo o passo a passo da nossa escola. Esse menino, ele tem 6 anos. Além dele ter dificuldade de aprendizagem, ele tem problema de dicção. Ele troca palavras, por exemplo, o nome Mário, ele chama Mário. Além dele ter esse problema de dicção, ele era como se fosse um aluno imperativo. Ele não ficava quieto. Era muito difícil você ter a atenção. Como é que eu consegui? Eu usei muitos jogos. Isso aqui é um CD. Eu cortei várias imagens, chamava ele individual. Uma mesinha dessa, ele lá, eu aqui, entendendo? E aí eu mandava ele ler a palavra e ele botar o pregador na palavra. Por exemplo, aqui o nome é baralho. Ele pegava, ele lia o nome baralho, colocava aqui. Está mais bonita. Eu gostaria que um aluno viesse tirar o nosso ditado secreto no envelope. Leia a palavra bem alto. Babel. Como é o nome da palavra? Babel. Agora todo mundo vai escrever a palavra Babel no número 1. A secretaria compreende a importância que é acompanhar a escola, acompanhar o gestor, acompanhar o professor, dar suporte ao professor, dar suporte aos alunos. Hoje a gente tem um acompanhamento da superintendência administrativa e uma superintendência pedagógica. Boa tarde. Boa tudo tarde. Bom? Para afastar? Sim, você aguarda só um instante. Tranquilo. Uma vez por semana ela está na escola. A administrativa, quinzenalmente, 15 dias ela está lá comigo. Então, assim, há um acompanhamento e não é só um acompanhamento de cobrança. É um acompanhamento de apoio, né, de parceria, de dar ideias. É, faz parte da escola. Ela é uma peça ali também fundamental à escola. Seja bem-vinda. Como é que você tá? Tudo bem. Vamos lá? A nossa caminhada? Vamos. Mano. Boa tarde. Boa tarde. Aqui dá quanto, gente? Sim. Aí, através desse teu gráfico, eu posso já puxar pra mim a questão da porcentagem. Tipo, tu vai colocar quantos alunos gostam de futebol? Uhum. Tantos. Né? Esse total de alunos vai representar quantos por cento da sala de aula? Uhum. A gente pode fazer essa ligação da tua habilidade com a minha. Eu vou colocar pra eles criar um probleminha na sala, né? Trazer um assunto e eles tentarem resolver ou até criar e resolver. Como é que ele fez? Eu vou tentar fazer essa dinâmica. Eu vou usar a divisão. Como é que eu posso fazer pela divisão? Você pode dividir por 20. 20 dividido por 100? Sim! Aquele show que ele deu, parecia que era a própria professora explicando, e o mais interessante é que os colegas participam, né? Ele vai instigando os meninos e os meninos vão respondendo, vão participando, e ele foi. O que, que nós tínhamos também nesse acompanhamento da superintendência? A possibilidade dos planos de ação direcionados para aquelas situações que estavam identificadas como crianças com alguma dificuldade. Vou lhe mandar as planilhas do planejamento e os níveis dos meninos. Um eixo fundamental do êxito da gestão escolar, especialmente para uma educação pública que
garanta o aprendizado das crianças, porque isso é um direito das crianças, é o diretor escolar. Para quebrar com o que havia na época, que a gente tinha diretores analfabetos, crianças analfabetas, foi preciso retirar todas as lideranças das escolas, estabelecer um processo formal e longo de seleção de novos diretores, em que, digamos, das 14 competências que eles observavam, 11 eram atitudinais. Então, eles estavam selecionando as lideranças a partir da capacidade dessas lideranças de acolher, de inspirar, de dialogar, de escutar, de conduzir, de orientar. Que veio assistir um pouquinho da aula de vocês com o tio Elton. Bem-vindos, sejam bem-vindos. Vamos ler aqui as palavras da planilha para a gente fazer aqui a correção. Pensa, lendo, entende. Quando a gente faz testes de leitura, a gente sempre faz um parâmetro. Eu faço um teste de leitura e ela faz o dela. Aí a gente, sem conversar antes, a gente vai conferindo. Aluno... é o que, Cris, pra você? Aí ela diz a análise dela. Eu considero ele isso, isso, dessa forma, ele sabe isso, precisa mais disso, e eu faço da mesma forma. Aí alguns realmente coincidem, se é a mesma coisa, e outros a gente diverge. Aí quando a gente diverge, eu faço o quê? Volto pro campo. Aí faço novamente e análise e tudo mais. E como no caso dos professores, é realmente, se a gente só sabe no que ele se identifica mais, no que ele... se sobressai estando em sala, né? Dando suporte também, mas estando em sala, acompanhando, fazendo intervenções. E no aluno não tem outra forma mais eficaz do que uma avaliação, um teste. Não necessariamente uma prova de tantas 24 questões, 22 questões. Você identifica uma fragilidade em determinado assunto. Você quer fazer ali um teste rápido e ver se é aquilo mesmo, se essa dificuldade existe, persiste. Aí você faz uma questão, uma filipetazinha, uma questão faz, aplica, recolhe, mais ou menos dessa forma. A gente vai fazendo isso sempre. E toda vez que tem aquela musiquinha da rima, eles podem estar até mais dispersos, mas eles criam energia por bater palma, por brincar. É bem isso mesmo, né? Além desse processo que eles têm que fazer, desse registro, eles têm que sentir também que é algo dinâmico, que é lúdico, mais prazeroso, agradável, né? Demais. Inclusive pra gente que tá ali atrás assistindo. Como ponto de atenção, o aluno Samuel, por exemplo, que a gente sabe que é um aluno muito bom, é muito inteligente, faz todos os processos, registra tudo. Hoje, por coincidência, né, ele não estava colocando a palavrinha da rima. Tá um comentário positivo. É muito bom, logicamente, né? É maravilhoso. E um comentário negativo, isso pra mim é um ponto de alerta, pra que eu sempre tente melhorar mais e mais. Ali a gente vai com um único objetivo, que é contribuir com o aperfeiçoamento da prática. Então, sempre a gente vai trazer para o professor ali pontos muito positivos que a gente vem construindo no decorrer desse processo junto a ele na sala de aula, para que ele se sinta à vontade em estar sempre nos acolhendo, nos recebendo na sala, porque quem determina o processo de aprendizagem não é a direção da escola, não é o coordenador, é o professor comprometido, é o professor que está ali determinado a conseguir tirar do seu aluno o melhor. A gente escuta, quem mais sabe o que acontece, como funciona, é a professora. Outro parâmetro forte foi ter dado à gestão autonomia, e aí eu diria 3 autonomias aí no mínimo, né? Autonomia financeira, autonomia pedagógica e autonomia administrativa. Para fazer com que a direção da escola se focasse com mais tempo, com mais ênfase, com mais energia naquilo que importava, que era a gestão das aprendizagens. Vocês sabem que nós recebemos o resultado da avaliação externa que os meninos fizeram em junho. Quando a gente identifica as habilidades, né, os conteúdos que não foram consolidados pelo aluno em determinada área, a escola e a gestão municipal tem como fazer as intervenções a partir de um olhar que a própria avaliação lhe norteia. Então, assim, gente, lá no quinto ano B, nós tivemos aí 4 alunos que ficou nesse nível muito crítico, né? Que são alunos que vinham diante dos resultados internos, mostrando crescimento. E aí nós fomos surpreendidos com esse
resultado, né? Você nunca pode jamais dizer essa palavra desistir de um aluno. Nunca. Soldado protege pessoas. O soldado protege pessoas. O cachorro do vizinho é valente. O cachorro do vizinho é valente. O dia que ele conseguir ler, identificar uma letra, você tem que botar a autoestima dele lá. E o que eleva uma criança é a autoestima dela. Cavalo. Quantas vezes nós batemos o pé no chão? Três. Então, cá, o vá e o mó. Quantos tem? Três. Hoje eu criei essa metodologia da separação de sílabas com o pezinho. O professor vai inventando diversas metodologias. Aí o Pepe seria o capitão e o Babel seria o marinheiro conselheiro. Ele leu a historinha e criou a imaginação dele, a imaginação criativa dele. A educação é amor. Então você tem que investir naquele que ainda está precisando dar uma lapidada, precisando melhorar. Porque aquele que já sabe, ele já pode auxiliar aquele seu colega. Aquela pessoa que se destacava ou que aprendia mais rápido que as outras, porque tem isso, né? Que algumas pessoas pegam um jeito mais rápido que as outras, botavam pra meio que ser um auxiliar de sala, meio que ser um professor mirim. Foi muito legal a ideia. Porque o professor, ele tem uma didática de falar, mas às vezes ele não fala a língua do aluno. E botar um aluno pra explicar a matéria que foi dada, fica melhor a compreensão e até mais divertido pra ele, porque é o colega dele que tá ensinando ele. Chegou a prova mais importante do ano, no Fundamental 1, que era o SPAES. Os professores chegaram em todos os alunos que tiram notas boas e chamaram todos os alunos que não têm notas muito boas. A gente ia ficar como monitor só daquela pessoa. Essa garota que não tirava notas muito boas, ela acabou tirando um 22 de 24. A gente conseguiu fazer com que ela tirasse uma nota alta. É como se você tivesse cumprido o seu papel como monitor, como ajudante. Você conseguiu o que queria, né? Ajudar. Conseguiu fazer com que aquela pessoa ficasse feliz com ela mesma, com o resultado dela. E a gente que fez parte disso ficou muito feliz porque a gente conseguiu ajudar ela. Mesmo ela não me agradecendo de uma forma direta, eu fiquei muito feliz por mim mesmo. Não recebendo nada em troca, mas eu fiquei feliz por ter mudado, querendo ou não, mudado uma vida. Eles se motivam muito por essa ideia de estar nos primeiros lugares, entre eles, de estar em destaque, a turma. Tem toda uma motivação, todo um trabalho, tem premiações também, né? Para que eles se sintam bem, se sintam bem vistos dentro do município. Em contrapartida, a orientadora educacional e o trabalho socioemocional aqui na escola precisa estar muito atento a isso, para que a gente olhe como tá atrás. Eles ficam muito ansiosos, né, da prova. Aí no dia da prova eles ficam nervosos e afeta muito no resultado deles. E eles querem dar o seu melhor, né? Aí chega esse momento, esse seu melhor, às vezes, né, eles ficam tão nervosos que eles acabam confundindo e às vezes eles até sabem tudo. Mas na hora, né, o nervosismo faz com que a gente trava. Imagine uma criança, né? E a gente vai trabalhando autoconfiança, a gente vai trabalhando competências que vão realmente ajudar nesse processo. Um dia antes da prova, né, a gente faz um momento com eles, né? A gente conversa, né, faz brincadeiras também e tenta deixar eles tranquilos, né? Fazer com que eles confiem neles mesmo, porque eles têm esse potencial. Olhar qual foi o resultado que ele atingiu, ver com ele direitinho o que foi que ele errou, como foi que ele errou. E diante daquilo tudo, eu tenho que deixar claro para ele, né, que aquilo dali foi um resultado que ele pode mudar a qualquer momento. Que ele pode ir mais além, que ele tem capacidade de ir mais além. Nós temos muitos professores que ele tem uma maneira de conduzir a sua turma sem repassar essa pressão. É aquele professor mais leve, mais suave, que faz sem demonstrar a pressão que tem por trás. A meta que ele tem que atingir. E tem outros professores que dividem ali com o aluno
o que eles precisam atingir. Cobrança na gestão é lembrar da sua responsabilidade. Ah, Adão, estou lhe cobrando que você precisa entregar esse plano de aula até 5 horas da tarde. E eu preciso receber até 5 horas, tá bom? Se você precisar da minha ajuda, me chame, estou aqui. Mas eu preciso receber até 5. É uma cobrança. É só uma lembrança da sua responsabilidade. É sua responsabilidade, não é a minha. Né? A minha é de lhe lembrar. E eu estou lhe lembrando. Então, você que tem que estar fazendo aquilo que está sendo cobrado. Pedagogicamente falando, é também acompanhar. No meu caso, eu acompanho meus professores. Eu vou acompanhando para saber se está tudo acontecendo de acordo com o plano, de acordo com a metodologia, de acordo com o que a gente combinou no planejamento. E se não estiver acontecendo, eu chamo e lembro como a Rafa falou. Olha, não está acontecendo. Foi que houve. Vamos lá. Vamos passar a acontecer? As cobranças, óbvio, existem. Né? A gente não pode aqui sair falando coisas lindas da rede sem dizer que isso dá trabalho, que isso é muito esforço, sabe? Que isso é muito abrir mão. A gente abre mão de muita coisa, às vezes até da nossa família. Já é internalizado na gente, né, que trabalha na rede pública de Sobral, o algo a mais. O ficar depois das 5, o ir aos sábados, no domingo, se for necessário, dependendo da demanda. Isso é muito... é um hábito. É um hábito que foi criado, porque a gente sabe e a necessidade disso. A responsabilidade é tamanha, principalmente nós que estamos na gestão, como coordenador e diretor, que nós temos a consciência que a qualquer momento a gente tem que estar lá na escola. E a gente se conhece tanto que às vezes ele não precisa nem falar. Eu já percebo pela fisionomia dele. Celtinho, você não tá bem, né? Tem dias que eu tenho vontade de sair. Não, não vou mais. Só que eu lembro que existem crianças que precisam que eu esteja ali todos os dias. Abre o livro, Ramon. Lê a página 4 para os teus coleguinhas. Era uma tarde de chuva. Pepe se chateia, olhando pela janela. Tem bastante professores maravilhosos. A tia Fátima Pinto é uma professora maravilhosa. A tia Sandra também é uma professora maravilhosa de matemática. Vai formar a cruz, volta. A tia Cristiane é uma pessoa confiante e ela me deixou mais confortável aqui na escola. Deixou mais feliz. A gente tem bastante segurança. As professoras explicam bastante vezes e a gente consegue entender bastante. Sempre me apoiavam naquilo que eu precisava. Quando eu tirava alguma nota baixa, assim, abaixava um pouco, eles vinham e falavam assim, tá tudo bem, não precisa ficar triste, vai dar tudo certo. Eles me incentivavam mais e era uma coisa muito gratificante e muito acolhedora. Existe um ambiente de empatia, de afetividade muito significativo nesse quinto nível de liderança, que é o professor escolar. Então, o professor ele consegue, através dessa proximidade com as crianças, através dessa afetividade ou desse olhar que é do diálogo, né, da conversa, do acompanhamento junto com a família, não da punição, mas sim a partir de uma construção, de uma abertura, de uma conquista de confiança, ele consegue criar laços que são bastante importantes. A gente tenta ali ganhar a turma, se envolver com eles, saber as necessidades deles. A gente tem também um projeto que a gente tem um dia de visitar a casa deles, né? O projeto Café com a Família é um projeto que eu criei na minha primeira direção, né? Lá na Taperuaba. E desde lá, então, todas as escolas que eu vou, ele me acompanha. A gente toma um café com a família se prepara para receber a gente, aí tem um café, né? Tem todo aquele carinho, né? É o professor chegando na minha casa. Poxa vida, é o meu professor, né? Todos os diretores da escola, eu acho que eles fazem, assim, eles tipo, eles priorizam isso, o feedback, né, dos pais e alunos, porque não é só a escola que fazem a educação em si pro nossos filhos, né? Os pais também têm que ter aquela participação. O próprio professor, ao iniciar a formação, ele é acolhido, ele recebe uma dinâmica de acolhida. E ele passa a entender que, a partir do momento, qualquer processo de desenvolvimento de aprendizagem, quando é estabelecido a partir de um acolhimento que é afetivo, que é cuidadoso, que é mediador, ele passa a compreender que aquilo pode ser replicável dentro do ambiente de sala de aula. O que eu mais gosto na escola? A questão do acompanhamento, o acolhimento
que ele tem com a, que a escola tem com a criança. Isso me deixa satisfeita. Eu sair para trabalhar e saber que minha filha está num lugar no qual ela gosta, ela se sinta bem, ela se sente à vontade lá. Eu vejo como é bom a gente transmitir o amor para uma criança. Porque através do amor de um professor na sala de aula, a criança consegue aprender. Os alunos dessa escola são bastante inteligentes. O caso que aqui as coisas são um pouquinho complicadas, no nível difícil, eles aprendem fácil. Não aprendi fácil. Ele entendi um pouquinho difícil, aí quando a professora repete, aí quando é na terceira vez, já estão entendendo. As crianças de Sobral são como? Boa de matemática, português. Começou-se a se criar um sentimento de autoestima, reconhecer aquilo como uma tarefa coletiva em que cada um pessoalmente tinha uma contribuição inestimável e reconhecimento público dessas contribuições. Quem não quer ser o melhor, né? E quando você está numa educação que é referência no Brasil e em outros países, como a nossa educação, é um orgulho muito grande, né? É um orgulho porque você sabe que ali é fruto de um trabalho que foi feito por toda uma equipe. Às vezes parece pouco tangível, mas é muito real, assim, como o retorno do alcance das metas, deles verem o sucesso das crianças, né, na alfabetização, como aquilo reenergizava. Então a gente, inclusive, caprichava, né, nos... Era uma festa bem bonita, assim, de prefeito, né, entregando ali para os professores as medalhas, e esse reconhecimento social pela nobre missão, pelo alcance, né, dos objetivos. A valorização do nosso aluno também, né? Porque a partir do momento que a gente é valorizada, a gente passa tudo isso para ele, né? A gente fica mais completo na sala de aula. A autoestima, o sentimento assim, forte de sobralidade, você fazer alguma coisa com a crença coletiva, ou assim, com a solidariedade coletiva, é uma coisa. Tudo hoje é mais fácil de ser feito em Sobral, e Sobral é referência, certamente, para muitos lugares do mundo, como o amor à sua terra faz com que haja um crescimento coletivo. Tomar posse daquilo, eu quero conquistar isso, eu vou conquistar isso, eu posso conquistar isso. Então, esse empoderamento foi dado a ela. Essa mudança de postura foi dada a ela na escola, porque começou a formar não só o aluno, e o cidadão. Ouvir de pessoas sobre a importância da escola, o que elas têm na escola, né, de bom, de benefício para seus filhos, eu acho muito bonito. Se nós temos pessoas, né, com um sentido mais afinado, né, daquilo que ela precisa defender como cidadã, pensando nos seus filhos, pensando nas novas gerações, nós temos a chance de ter uma sustentabilidade maior. A credibilidade que hoje as famílias dão à escola pública de Sobral é muito maior do que antigamente. Hoje, os pais chegam na escola pedindo a proposta pedagógica da escola. Hoje, os pais chegam na escola pedindo a agenda daquele dia que o menino não foi à aula para que o menino faça a atividade em casa. Né? Hoje ele chega na escola perguntando por que o nível da atividade que foi feita ontem foi bem mais baixo do que a prova que o menino realizou. Essa trajetória, ela me traz à memória um verso de Thomas Eliot, que ele fala do futuro preso no passado. Há 20 anos atrás, ela se aplicava. O futuro estava comprometido com o passado. Não é? Hoje, o futuro é um desafio. Pouca coisa se falar em um compromisso pela alfabetização, né? Cadê as outras importâncias e tal? Vamos dar essa resposta que o país ainda precisa. E a partir disso, perseguindo esse resultado, garantir que os sistemas tenham essa transformação que é necessária, né? Que as pessoas se sintam
cada vez mais engajadas e comprometidas, né? Exerço a minha profissão, o meu ofício de educador, com muito prazer. Às vezes, os filhos exigem ou pedem alguma coisa, né? E eu digo, olha, eu não sou dona de casa, minha profissão é professora. Eu quero ser esse professor quando eu ser grande. E eu comecei minha faculdade agora. Ela entrou na faculdade e ela me ajudou assim, ó, mamãe, a senhora consegue, a senhora pode. Eu tô fazendo pedagogia. Você é professora. Isso é muito bom, eu tô muito feliz. Eu acho que aumentou o meu nível de esperança e de fé nas pessoas, nas transformações, sabe? De ver mesmo o que, que as pessoas são capazes de fazer quando elas realmente se comprometem com algo. Armado de amor para trabalhar cantando pela construção das manhãs. Reparto a minha esperança com a clara certeza do novo dia que virá pela educação.